Vereador Juliano Valim, PSD, na tribuna. Enquanto isso, passo os trabalhos para o excelentíssimo vereador José Pascoal D'Ambrosio. Eu vou abrir mão da declaração de líder. Uma declaração de líder, deu um imprevisto. Pois não. Então, na tribuna, a declaração de líder bancada do PDT, Rafael Bueno. Senhor presidente, obrigado. Hoje eu estava lendo o Jornal Pioneiro, agora de manhã, e fiquei feliz em ver uma matéria aqui destacando os trabalhos desses próximos meses aqui, os últimos 5 meses do ano, na página 8 do Jornal Pioneiro, onde entrevista o jornalista Henrique, faz uma entrevista com 3 vereadores e cita os 4 principais temas, que a CPI da Saúde, mercado público na Maesa, plano de mobilidade urbana e PPP da educação. Na pauta da prefeitura, iluminação pública, cercamento eletrônico, infraestrutura e aeroporto da Serra Gaúcha. Iniciamos hoje o mês de agosto, um bom mês a todos. Mas, presidente, nós não podemos nos esquecer de um dos temas mais importantes, que pode ter aeroporto, pode ter mercado público, pode ter qualquer coisa, escola, mas se as pessoas não tiverem saúde, presidente, de nada adianta. Então, nós precisamos também colocar um item a mais nessas pautas aí, que são os leitos do Hospital Geral, a abertura imediata dos leitos do Hospital Geral. Eu acho que o mais importante de tudo foi passado em branco, né? Não adianta a gente ter tudo isso daí, mas se a gente não tiver os leitos abertos. Tem pessoas que estão há 15 dias na UPA, com o pé necrosando, e não tem vaga nos hospitais. Por quê? Porque nós temos um hospital que foi inaugurado, um elefante branco, mas sem ser aberto. Mas eu quero dizer também que a pauta principal ali é a CPI da Saúde, através do vereador Alberto Meneguzzi, ontem, né, na reunião, a bancada do PT protocolou mais 2 ofícios. E foi importante, vereador Scalco, porque começamos já a receber os documentos, foram mais de 100 documentos já recebidos ontem. A Secretaria da Câmara está providenciando os documentos. Mas, principalmente, o vereador Alberto fez uma sugestão, porque os hospitais têm relação com as UPAs. E como é saúde pública e UPAs, então, a partir de agora, também a CPI da Saúde passará a investigar os hospitais da nossa cidade e outras instituições de saúde. Então, a partir de agora, o tema se ampliará. Então, parabéns, vereador Alberto, pela sua contribuição. Foi acatada pelos membros da CPI da Saúde e teremos mais trabalho pela frente, porque nós precisamos, né, agilizar esses problemas da saúde. Mas, colegas, eu quero aproveitar hoje e mostrar para todos os colegas, compartilhar um vídeo. Convido a comunidade de Caxias também para acompanhar esse vídeo. Esse vídeo aqui que nós estamos, a nossa assessoria está providenciando, que é uma história de uma senhora e do filho dela. Filho dela, 12 anos, moradora lá do Vale da Esperança. Aliás, ela nem tem casa. Ela ficou sem residência, essa senhora, e uma pessoa emprestou um container de 12 metros quadrados. Dividiu, botou 2 camas... um banheirinho dentro, fizeram gato na água e na luz e botaram ela morar em cima da calçada, lá no Vale da Esperança, do lado do Tega, no meio de galinha, porco, vaca. Ela dormia, era lesma que entrava no meio dos cobertores, aranha, era barata. Bom, é uma tristeza. Para vocês terem noção, ela pegou 3 vezes sarna. E isso ela fala abertamente, 3 vezes sarna, essa senhora. E nós tentamos, na época do secretário Giovanni, ele fez um encaminhamento, mas agora, através do secretário Wagner Petrini, moleque, com seu assessor, o Mosquen,
Bomir Mosquen, o diretor da secretaria, e também o Thiago, servidor da secretaria. Nós conseguimos transformar esse pesadelo, né, num sonho que se transformou em realidade. São momentos emocionantes, eu quero compartilhar com vocês o vídeo, já estão exibindo ali, porque são momentos como esses, vereador Felipe, que nos faz acreditar que nós temos pessoas do bem no poder público. E que nós, enquanto nossos mandatos de vereador, nós podemos fazer a diferença. Eu peço que levantem levante o volume ali, Dani, antes. Está sem volume. Está sem volume. Só segura o tempo ali, porque isso aí não está funcionando. Senão vai acabar meu tempo. Hã? Não, tá funcionando sim. Foi. Dani? Eu nunca pensei que eu ia ficar na situação que eu fiquei, assim, de ficar sem casa, sem terra, né? Sem saber que ali começava a minha luta por o teto do meu filho. Nós chegamos numa situação de chegar a ficar a morar aqui, um lugar muito apertado. Você sabe que foi de boa vontade que nos colocaram nesse lugar, mas assim, ó, um lugar muito apertado para comer, para viver, todo esse tempo que nós vivemos, muito quente, com muita dificuldade, um lugar muito úmido, se chove aqui dentro. Na hora que acontecesse, era para dizer que eu queria dar vida para o meu filho. Eu paguei muito tempo o aluguel e aconteceu tudo o que aconteceu na minha vida para lutar para o meu filho. Eu quero te agradecer, Wagner, aqui, a tua equipe, servidores. Isso aqui é emocionante. Eu que tenho uma filha, a gente sempre se preocupa com o filho mesmo. É. E hoje é a realização de um sonho. Estou aqui numa missão que o prefeito Adiló confiou na minha pessoa em ajudar as pessoas que mais precisam. Mas essa casa só está aqui hoje à tua disposição pelo pedido e pela força do vereador Rafael Bueno. Foi o cara que me trouxe ali, que conhecia a senhora, e através do trabalho que ele vem fazendo pela comunidade, trabalho sério que ele faz, nós demos jeito e atendemos o pedido do vereador Rafael Bueno, e a casa, então, está aqui à sua disposição através do mandato dele. Do PT.
quero aproveitar esse meu último minuto e agradecer novamente a todos os servidores da Secretaria de Habitação, ao Wagner Petrini, nosso vereador, secretário da Habitação, ao Vomir Mosquen, nosso diretor da Secretaria, e ao Tiago, que estão fazendo um excelente trabalho. Novas moradias virão do governo do Estado agora, cerca de 200, se não me engano, né, e também do governo federal. Nós precisamos garantir o mínimo para essas pessoas, que é uma moradia, vereadora Estela. Uma moradia digna. Nesse espaço, sabe o que mais me deixa triste? Que pessoas como nós, presidente, enquanto estava sendo construída essa casa, por 3 vezes eles destruíram os pilares, vizinhos no entorno, fizeram até abaixo-assinado para ela não ir ali. Só porque ela teve essa doença 3 vezes de sarna, porque ela morava num local totalmente precário, totalmente triste. E a guarda municipal teve que se plantar lá na frente até o final da construção dessa casa. Se ela entrar, a guarda municipal fez esse trabalho de segurança para a casa poder ficar construída e pintada. Então, quero agradecer a todos que colaboraram para esse sonho ser transformado em realidade. Obrigado, presidente. Obrigado.